Pronto, estamos todos aqui. Olá, boa tarde. Muito legal ver alguns rostos conhecidos e muitos nomes conhecidos. Todos bem-vindos. Estamos aqui para essa nossa fala sobre, mais uma vez, sobre a questão da língua portuguesa no mundo, em homenagem ao Dia Mundial da Língua Portuguesa. Então, nós temos o privilégio de ter o Pedro nos ajudando e o Alain. É o Pedro, vou falar o nome inteiro porque é importante, Pedro Augusto Zambon Silveira e Alain Cordeiro Oliveira Ramos, que trabalham com a professora Regina, são os assistentes, de uma certa forma, da professora Regina. O Pedro está aí na tela, levanta a mãozinha, Pedro, embora esteja o nome ali, o Pedro já é da pós-graduação. E o Alain, cadê você? O Alain, lá também no cantinho, que ainda está na graduação, mas já a caminhos largos para logo, logo ser mais um orientando, talvez, da Regina no programa de pós-graduação. Eu quero também agradecer especialmente o nosso Carlos Seabra, nosso amigo de tanto tempo, que também já está aí cumprimentando, por idealizar essa frente cultural, um trabalho grande que será pela língua portuguesa, no primeiro momento, com estes quatro webinários, hoje, em homenagem ao Dia Mundial da nossa língua, mas já avisando que o trabalho continuará em outras frentes, que nós divulgaremos, não é, Carlos, amplamente. A ideia é que esse grupo, é um grupo de organizadores, tenha várias atividades no Brasil e fora do Brasil, tanto é que esta atividade, essas quatro mesas, seriam presenciais na Biblioteca Mário de Andrade, mas como tudo tem um lado positivo, talvez se fossem presenciais não conseguiríamos ter tanta gente de outros países conosco. Agradeço também a quem está em fuso horário complicado. É uma situação que a gente às vezes até esquece quando organiza as nossas falas. Mas obrigada a todos que estão fora do Brasil, de noite, de manhã, quem está no Japão, em horários bem diferentes. Para essa nossa mesa, que naturalmente tem como título Dimensões do Português, Variedades, Modalidades de Ensino, Expressões Culturais e Experiências Internacionais, que nós chamamos a mesa da Torre de Babel, Idiomas e Culturas, mas que é só para dar um nome, para fazer uma... Nós convidamos três pessoas que quero logo apresentar, três queridas amigas mesmo, com quem já trabalho há algum tempo. Por ordem alfabética, Lenira Buscato. Lenira, olá. formada em português, vocês já viram, mas eu gostaria de repetir. Pela USP, pós-graduada em didática, pela Faculdade de Educação, sempre da USP. É professora de língua portuguesa, atuou na rede pública e hoje trabalha na rede privada de ensino, mais especificamente no Colégio Bandeirantes, onde organizou e organiza projetos envolvendo jovens falantes de português de diferentes partes do Brasil e do mundo. Foi professora voluntária de português para refugiados durante um breve período, mas nos falará também dessa sua experiência. Então, Lenira, muito obrigada por ter aceito este convite. Eu que agradeço. Temos a Maria Lúcia Carboniversa, logo ao lado, graduada em serviço social, recebeu certificação para o ensino de língua inglesa pela Universidade de Michigan. Desde 1995, trabalha com português para estrangeiros, tendo ministrado aulas de português por cerca de 2 anos nos Estados Unidos. Hoje, atua como coordenadora de cursos, é minha chefe na Torre de Babel. E é coautora de diversos materiais para o ensino de português, língua estrangeira e português segunda língua. Ministra workshops e capacitações para professores de português, língua estrangeira, tanto presenciais quanto à distância. Olá. Tenho orgulho em ter a Maria Lúcia na equipe. Maria Lúcia tem feito um trabalho maravilhoso de capacitação de professores, de brasileiros que gostam da língua e são chamados para ensiná-la em outros países. É um trabalho muito interessante, porque não basta ser brasileiro, como muitos de vocês sabem, vejo os rostos, para saber ensinar a nossa língua. Então, precisam de capacitação.
E a Regina Brito, queridíssima Regina Brito, que nos cede, inclusive, esta sala. Obrigada, Regina. Sempre presente. Pós-doutora pela Universidade do Minho, doutora pela USP, coordenadora do programa de pós-graduação em Letras do Mackenzie, onde o Pedro sofre. Líder do grupo de pesquisa do CNPq Cultura, Identidade e Linguística na Lusofonia. Desenvolve projetos e pesquisas acerca de políticas linguísticas nos espaços de língua portuguesa, em especial Timor-Leste e Moçambique. Então vejam que temos aqui um grupo bastante multifacetado. Então nós vamos começar, vocês estão vendo que estão todos com o microfonezinho fechado para evitar aqueles barulhos de sempre. Nós estamos em casa, então pode passar um cachorro, um gato, um papagaio. Então, por enquanto, vai ficar tudo sem voz, mas vocês têm um chat, uma salinha de chat. Já vejo 20 mensagens ali. O Pedro e o Alan vão nos ajudar com essas mensagens. Podem ir fazendo perguntas, por favor, durante a fala das meninas. E depois nós vamos ter um tempinho para responder as suas questões. Muito obrigada pela presença de todos. E vamos lá, vamos começar com a Lenira. Vamos por ordem de idade. Lenira trabalha... Não de idade da pessoa, Lenira. Lenira trabalha com os pequenos, Regina trabalha com os universitários e Maria Lúcia, mas já com pessoas mais maduras. Obrigada, Lenira, por favor. Ok, então boa tarde a todos. É um prazer muito grande. Quero agradecer o convite que a Suzana fez e vou conversar com vocês a respeito de duas experiências que eu tive e tenho profissionalmente. Uma delas pessoal, como voluntária. Já vi que a Giselda está aí, ela é que organiza o material lá dados. Eu fui voluntária e eu queria mostrar uns slides. O Pedro pode, por favor, colocá-los, compartilhá-los. Eu, então, quero começar falando dessa experiência de trabalho refugiados. Eu chamei essa apresentação de Encurtando Distâncias, porque acho que as duas experiências que eu vou apresentar para vocês, elas têm essa finalidade de encurtar distâncias em todos os sentidos, não necessariamente no sentido físico, mas muitas vezes no sentido de aproximar culturas, era essa a ideia. Pedro, eu não estou conseguindo compartilhar. Agora acho que vai. Uhum. Ainda não. Talvez. Ok. Ok, acho que agora vamos nos entender aqui. Isso. A primeira experiência é como voluntária no curso de português para refugiados. Eu não falo aqui em nome da ADUS, eu não estou mais no Instituto ADUS já há cerca de um ano, mas vivi por 3 anos uma experiência muito interessante de trabalhar com o ensino de português para grupos de alunos. Eu sempre trabalhei com alunos que já estavam no Brasil há pelo menos 6 meses, então já tinham algum domínio do português, e sempre buscando oferecer para eles instrumentos para que eles pudessem se inserir no universo brasileiro. E essa é uma foto que eu acho legal compartilhar, porque é de um grupo de alunos, aqui tem sírios, nigerianos, haitianos, togoleses, enfim, de vários lugares, mas mais do que ensinar, ou além de trabalhar com a língua, a gente trabalhava muito com a questão cultural. Então, uma festa de aniversário, esse foi um dia de festa de aniversário que a gente fez, sempre era um motivo de... Todas as festas eram comemoradas com a finalidade muito maior de trabalhar com as dimensões culturais.
quem tiver a oportunidade de viver essa experiência, eu sei que muitos trabalham com português para estrangeiros, mas a experiência de trabalhar com pessoas que vêm ao Brasil em busca de um suporte de vida novo, saindo de seus países pelas mais variadas questões, e chegam aqui e encontram pessoas que podem trabalhar com, e ensinar a língua e um pouco da cultura, da história, é uma experiência extremamente gratificante, e era isso que eu queria falar nesse princípio, de uma experiência que eu tive curta. A Giselda está aí, ela talvez possa colaborar falando de preparação de material, que é algo muito específico, a gente tem algumas especificidades muito grandes, mas só queria deixar esse registro para poder mostrar uma outra experiência, que é, essa foi uma experiência desenvolvida profissionalmente. Pedro, ok. Que é uma experiência de troca de cartas com falantes de português, com jovens falantes de português de diferentes lugares do mundo. Eu sou professora de português do Colégio Bandeirantes, é uma escola que tem muito grande, então nós temos muitos alunos, e nós vivemos uma experiência com 250 alunos de oitavos anos, que trocaram correspondências com falantes de português residentes em Macau, lá na China, e nós tínhamos contato com duas escolas lá, a escola portuguesa, que tem o português como primeira língua, claro, e a escola anglicana de Macau, que tem o português como segunda língua. E graças ao apoio do professor Roberval, que trabalha na universidade lá, e da professora Tereza, e das professoras da escola anglicana, nós tivemos a oportunidade de fazer esse intercâmbio por meio de cartas. Aqui é uma amostra das nossas cartas, as cartas brasileiras chegando em Macau e as cartas de Macau que chegaram ao Brasil, e essa foi uma experiência que trouxe uma vivência para os nossos alunos e para os alunos de lá também muito rica, porque carta é algo com o que os alunos não têm uma experiência real. Escrever cartas é algo muito raro. Além do Papai Noel, acho que eles nunca tinham escrito uma carta para mais ninguém. E uma experiência muito curiosa, quando chegaram as cartas, um dos meninos falou exatamente essa frase, e eu fiz questão de registrá-la, porque eu acho que era muito significativa. Quando ele leu a carta, ele disse: parece que eles escrevem de terno e gravata. Eles usam uma linguagem muito formal. E quando ele recebeu essa carta dos alunos da escola portuguesa. Trocar cartas foi algo muito curioso, porque eles, vocês sabem disso tão bem quanto eu, crianças de 11, 12 anos de idade, 13 anos, o nível de paciência é muito pequeno. E uma troca de cartas com Macau demorava 2, 3 meses. Era algo... eles escreviam a carta e a carta demorava, às vezes, 3 ou 4 meses para ser respondida. Então, essa ansiedade, né, que precisou ser aplacada de alguma forma, mas a experiência é muito enriquecedora. Esses são alunos da escola anglicana, no dia que receberam cartas de alunos, dos alunos brasileiros, e eu queria... O slide está um pouquinho demorado aqui, ele não está me obedecendo exatamente. Aqui são os alunos da escola... Está difícil. Da escola portuguesa, a professora Tereza, querida, que nos recebeu lá. Fomos a Macau fazer
participar de um congresso, Carla, professora do Bandeirantes, e eu, tivemos a oportunidade de conhecer depois esses alunos ao vivo, extremamente gentis. Então, queria dizer que esse trabalho ele rendeu frutos, graças ao apoio do Colégio Bandeirantes, que permitiu que fôssemos até Macau participar de um congresso sobre língua portuguesa, a convite do professor Roberval. Queria mostrar para vocês uma coisa muito curiosa que aconteceu. Como eu disse, os alunos eles são muito ansiosos. E como as cartas demoravam, alguns deles, alguns alunos chineses, haviam nos mandado seus endereços de WhatsApp ou Instagram, enfim. E aí alguns começaram a se corresponder por uma maneira mais simples. E o que eu acho extremamente curioso nessa conversa que eles depois me mostraram, que eles tinham, que eles conseguiram manter, era a forma como essa comunicação se deu. Pedro, para mim está meio difícil fazer ir e voltar nos slides. Você tem e faz isso com mais? Se você puder voltar onde? Você prefere que eu tire o controle e faça? Aí eu controlo favor, aqui. Tá, acho okay. Que fica mais fácil. Tá, ok. Volte um, por favor. Tá pedindo ajuda dos universitários, Lenira. Muito bem. Sempre. Aqui o meu controle, ele às vezes me obedece, às vezes não. Veja, eu achei muito curioso, a conversa começa em português, a gente não precisa ler, obviamente, mas é uma conversa que começou em português, você pode mudar, Pedro? E, de repente, foi para o inglês, e depois, aí, obviamente, com a linguagem universal dos emojis, que acaba sendo usada, e depois, Pedro, você pode ir, ela pode seguir, ela vai continuando em inglês, mais um, por favor, e misturando o português, aí já temos momentos de português e inglês, então eles vão se comunicando nas duas línguas, e aí continua desse jeito, e de repente, no próximo, acho que é mais um, Pedro, eu tenho um amigo que é chinês, e aí a conversa continua misturando o chinês e o inglês, e enfim, foi muito curioso quando o meu aluno me trouxe o celular para eu ver essa conversa que tinha acontecido, porque mostra como esses meninos dominam todas as possibilidades de contato entre eles. Você pode seguir, Pedro, por favor? Aqui é uma pequena amostra das cartas que a gente recebia, sempre com muito capricho, com fotos, presentinhos. Pode ir passando, tá, Pedro? São desenhos, enfim, eram, na verdade, não, a gente percebia o carinho. E os nossos alunos também faziam isso com um carinho, vinha dinheiro, vinha moedinha, vinha cartãozinho, eram mimos, todas as cartas vinham sempre com mimos muito, muito agradáveis de serem, desenhos, enfim. Foi uma experiência extremamente rica que, obviamente, teve uma série de problemas por causa da dificuldade de enviar e receber essas cartas. Não é tão simples assim. A China, Macau, sofre as mesmas restrições de outros lugares da China, então o contato não era tão fácil como a gente gostaria que fosse. Mas ele rendeu frutos muito legais. Eu acho que a gente pode continuar, Pedro. O Pedro vai colocar esse vídeo. Essas duas garotas participaram do projeto e gravaram isso quando participaram, e acho que resume um pouco tudo isso que eu falei. Eu sou a Isabela. E eu sou a Beatriz. E a gente está trocando mensagens com o pessoal de Macau. Inicialmente foi uma atitude da professora de português,
gente começar a trocar cartas com eles. Mas as cartas demoram. É, então a gente resolveu se comunicar por internet, por Facebook, por Instagram. Já que eles deram a iniciativa nas primeiras cartas de dizer qual era o usuário deles. E a gente realmente gostou, porque é muito... Diferente. Cara, ela tá do outro lado do mundo. Você tá conversando com uma pessoa que você não sabia que existia. E daí vocês estão conversando e se dando bem. E ela tá na China, entendeu? É, e nós dois, as duas pessoas estão se correspondendo, estão curiosas pra saber como é aqui, como é lá. Então... É muito recíproca essa ansiedade, assim, de receber as cartas, de falar com a pessoa. E, assim, a gente tá conversando com eles em inglês e não em português. É, mesmo que seja uma iniciativa da professora de português. Porque eles estavam se sentindo meio inseguros em conversar com a gente em português. Então, eles acabaram pedindo pra nós falarmos em inglês. Isso. Mas, ainda assim, continua sendo uma das melhores experiências da minha vida. Duas fofas, né? Hoje já são bem maiores do que aqui. É, esse projeto, Pedro, você pode seguir, por favor? Esse projeto, ele rendeu frutos no Colégio Bandeirantes, depois dele... só para finalizar, quando fomos... Ah, desculpa, Pedro, volte, por favor, para falar ainda antes... dos frutos, quando fomos a Macau, Carla e eu, representando o Colégio Bandeirantes, fomos a visitar a livraria portuguesa, e aí esse era o cartaz que estava lá no dia, era o cartaz do dia, era o dia positivo, achei legal mostrar isso para vocês, porque era o dia da cabra, que podia ter conflito com o búfalo, mas era um dia bom para o encontro com os amigos, e era indicador do dia, era o sucesso. Então, é uma livraria muito... fica bem no centro de Macau, uma cara com olhos azulejos, né? E é uma livraria super bonita, e tinha esse mix cultural bem na entrada da livraria. Falar agora um pouquinho dos frutos que esse projeto deixou no Colégio Bandeirantes, sempre com parceria da Suzana, que sempre ajuda a gente a arrumar parceiros em todos os lugares. Então, a Suzana Floris é uma grande parceira nossa em todos os nossos trabalhos. A gente primeiro desenvolveu um projeto chamado Tribo dos Golfinhos, em que um livro da Ana Cláudia Ramos foi transformado em um vídeo juntando crianças do Bandeirantes e de outros lugares do mundo, e isso virou um vídeo. E atualmente a gente tem um projeto que se chama Universo Zoom. É uma disciplina escolhida de forma eletiva pelos alunos do ensino fundamental, onde eles aprendem a trabalhar com vídeo. Minha parceira, Júlia Alqueres, é a professora, é a diretora de cinema e é a professora que trabalha toda a parte técnica de vídeos, e a gente procura estabelecer conexões com jovens de diferentes lugares por meio do português e por meio de vídeos, de fotos, aí são recursos muito variados. Todos esses trabalhos, eles foram feitos em parceria com a equipe de português do Colégio Bandeirantes, que é muito grande, tem muita gente que participa disso, tem a Suzana, que é a coordenadora, e tem uma equipe imensa por trás. E se alguém quiser algum contato, quiser conversar sobre, meu e-mail está aqui, estou à disposição, e eu me sinto muito feliz de poder compartilhar com vocês essas experiências, porque elas mostram como esses garotos e essas garotas gostam de se encontrar e têm curiosidade em relação a conhecer outros falantes de português, e têm essa disposição, o que talvez nos impeça de fazer isso com mais frequência, são recursos tecnológicos, fuso horário, calendário letivo, mas a gente vai tentando das maneiras que a gente consegue. É isso. Obrigada. Enira, obrigada. Eu acho que esse nosso webinar se aproxima do webinar anterior na poesia. No webinar anterior, o Museu da Pessoa falou muito sobre
depoimentos de portugueses que migraram para o Brasil. E alguns desses depoimentos, como quem estava presente sabe, foram verdadeiras poesias que nos foram lidas pelas pesquisadoras do museu. Então, esse seu trabalho, Lenira, é uma poesia tanto que une essa questão da língua portuguesa, né, que se expressa tão bem pela música, poesia, escrita. E fica aí, Regina e Pedro e Alain, enfim, ideias de possíveis trabalhos de pesquisa. O que terá acontecido com essas crianças que se comunicaram? Será que alguém continua em contato? Que frutos deram esses trabalhos do ensino fundamental, para o ensino médio, para a universidade? A gente sempre acha que é uma forma de unir os jovens, é uma forma de tornar o mundo melhor. Então, Lenira, obrigada pelo seu depoimento. Eu fico imensamente feliz. Temos agora 85 pessoas no nosso grupo e eu acho fantástico. Depois nós vamos ver rapidinho a listinha. Os países mais impensados, na minha cabeça, olha que eu imagino coisas, estão presentes nesse nosso momento. Mais uma vez, obrigada. Regina, agora é você com os mais crescidinhos. Vamos lá. Bom, gente, Pedro, você coloca para mim? Você vai controlar? Só para eu saber, você controla? Então vai, vamos lá. A Suzana, ela é uma grande parceira e deu essa oportunidade dessa reunião de afetos, né? E é uma oportunidade também que a gente tem que agradecer ao Carlos Seabra pela movimentação que ele conseguiu fazer nesse meio todo, né? Eu vou pedir para o Pedro já passar para o segundo slide, e porque falar desse momento que é tão importante, por que é importante a gente falar da língua portuguesa, ter um dia dedicado a ela? Na verdade, esse dia já vem sendo comemorado há muito tempo, mas agora, com o apoio da Unesco, eu acho que a gente precisa pensar no lugar do português no mundo e na nossa vida. Então, uma das primeiras coisas que a gente precisa pensar é qual é a dimensão dessa língua, né? Ela é uma língua que está ali atualmente, né, em nono lugar, se a gente olhar nessa tabela, nesse gráfico, né, do Ethnologue. Ela aparece em nono lugar como falante no mundo, mas vejam que entre o quinto e o nono é uma briga muito pequenina, né? Muito pequenina, mas a primeira questão é a gente pensar nesse lugar do português no mundo, já que somos falantes dessa língua e muitas vezes não damos valor a ela. Num segundo slide, e eu estou falando disso para vocês entenderem por que eu cheguei a Timor, né? Vamos ver se o segundo slide anda, mas o segundo slide ele vai mostrar para vocês também um pouco dessa dimensão da língua. Né? Olhar para o português e pensar que ela é uma língua, né, que tem uma repercussão que às vezes a gente não se dá conta. A gente esquece de olhar que ela é a mais falada do hemisfério sul e que ela é uma língua terceira mais falada nos blogs, que ela também é muito usada no Facebook, no Twitter. Quer dizer, é olhar para o português e pensar, né, nessa questão dessa língua que precisa ser promovida, porque difundida ela já vai sendo. Né? Então, esse papel que a gente tem também de pensar no português nesse dia em que a gente comemora, né, esse Dia Mundial da língua portuguesa. Vou mandar mais um slide. Eu quero só trazer essas pequenas pontuações aí. E tentando um pouco do diálogo com o que a Lenira apresentou e também pensando no que a Maria Lúcia vai falar na sequência, é a gente pensar nesse português como essa língua que é uma língua pluricêntrica, que é uma língua, né, que não tem um centro único, ela não tem uma variedade que é mais importante do que a outra. Né? A ideia é que realmente é uma língua que tem centros em toda parte, e não importa se eu estou diante de um país de 1.200.000 habitantes, como acontece em Timor, ou num espaço como o Brasil de mais de 200 milhões. Não é essa a questão. A questão é a língua que se faz como um instrumento de comunicação cotidiana de diferentes proficiências nos diferentes espaços. Seja uma língua materna, seja uma língua de herança, seja uma língua da diáspora, ou o português língua de acolhimento, como a gente viu no caso dos refugiados, e assim por diante. Né?
Então, a primeira coisa que eu queria era que a gente não esquecesse dessa dimensão do português como essa língua pluricêntrica e que é uma língua global e que é uma língua internacional também. A primeira coisa que a gente precisa é ter essa relação de afeto com a língua portuguesa. Os exemplos que a Lenira trouxe são exemplos que mostram bem isso, né? A relação que a língua propicia pelo afeto. E aí eu vou pedir para a gente andar mais um slide e vou rapidinho falar de Timor. É um momento muito rápido mesmo, porque a Suzana deu precisamente 12 a 13 minutos para a gente falar. Então, resumir uma experiência de duas décadas, né, com Timor é uma coisa muito complicada. Mas nós tivemos várias experiências e vários projetos ligados à questão da difusão da língua portuguesa, a reintrodução da língua portuguesa no contexto timorense. E para isso eu preciso falar rapidinho, né, de uma situação histórica de Timor. Então, Timor é um país de colonização portuguesa, né, que teve a sua primeira independência proclamada pouco depois da Revolução dos Cravos, uma independência que dura uma semana, e o país vai ser invadido pela Indonésia em 1975 e vai passar por um período de domínio. E uma das formas, né, do domínio ali foi justamente a proibição do uso do português. Então, durante o período indonésio, né, uma das atitudes foi proibir o português, minimizar o uso de uma língua local que era veicular, que se chama tétum. Então, a população ela se viu obrigada a aprender uma nova língua e, né, sendo violentamente, né, punida quando alguém era denunciado que usava o português. Então, isso é só para ter um quadro geral do que vai acontecer quando o país se torna independente, né, que vai ser em 2002, e um período que vai de 1999 a justamente 2002, que é um período da administração transitória. Eu vi que alguém comentou do filme Sérgio, vale a pena assistir, né, que é o período de administração da ONU lá. E o nosso primeiro contato com Timor foi justamente nesse período. E foi aí que a gente descobriu que, em meio a uma situação multilinguística, em que havia a língua indonésia de um lado, o tétum de outro, algumas pessoas que traziam na memória o português, a gente viu que seria possível fazer um trabalho usando a música brasileira. Então, a experiência que eu vou contar para vocês rapidamente é justamente a que vai trabalhar com jovens timorenses, né, um projeto que foi batizado de Universidades em Timor-Leste, foi um projeto idealizado por nós e pelo professor Benjamin Abdala da USP, e que levou um grupo de universitários brasileiros, universitários como o nosso Alan, né, que eram universitários da graduação, e esses rapazes, né, e moças ficaram por lá durante um semestre trabalhando com a difusão do português usando músicas brasileiras. Então foi um trabalho que teve um momento de levantamento de músicas, que músicas os timorenses queriam. E aí vamos perguntar, mas por que eles queriam saber da música brasileira? Porque nós tínhamos várias situações, uma era a memória dos pais, dos mais antigos, que tinham ainda as músicas do início dos anos 70 na cabeça. Então você vai encontrar jovens timorenses, né, em 2002, 2003, falando de trechos de músicas de Roberto Carlos, de Vanderleia, lembrando da Jovem Guarda, né? E depois você vai ter a presença de soldados brasileiros e portugueses que levavam outros ritmos musicais. Então a gente vai nesse momento encontrar a presença de diferentes gêneros musicais brasileiros aí na boca dos jovens. Agora, eles sabiam cantar? Mal sabiam falar português, mas eles cantarolavam do mesmo jeito que a gente cantarola uma música estrangeira sem saber o que está falando, e a gente percebeu então que eles estavam ali, eles tinham interesse, eles queriam saber cantar as músicas, queriam entender. E foi por isso que a gente fez um trabalho voltado com as músicas, a partir das músicas escolhidas por eles. Então, um parceiro nosso, timorense, completou o trabalho de recolha das músicas de interesse da juventude, e a gente fez um projeto exatamente em cima
essas músicas. Então, existe um material didático que a gente criou, que a partir das músicas e mais alguns textos, então nós inseríamos algum texto literário no meio das atividades para poder contar, poder trabalhar com eles, né? Então, era uma atividade puramente de extensão, não fazia parte obrigatória de currículo 1, as pessoas que participavam eram livres, né? Então, nós tivemos cerca de 700 participantes nessas atividades, né, que aconteceram então, ao longo de um semestre. Por que esse projeto deu certo naquele momento? Deu certo naquele momento porque ele foi pensado para aquela comunidade, considerando o contexto deles, a partir dos interesses deles. E outra coisa também é que nós não tínhamos diretamente professores atuando lá. Nós tínhamos jovens com jovens, jovens que cantavam com jovens, jovens que compartilhavam momentos de vida com outros jovens. Era uma situação de educação não formal, tanto que o nosso projeto ele era apoiado pelo Ministério da Cultura do Brasil e pelo Ministério da Educação Não Formal de Timor. Então, era mesmo a questão da cultura que estava em jogo, né? A cultura musical e a juventude se unindo em torno desse interesse comum. E acabou que, claro, eles tinham laços de afetos, e os laços de afeto, como a gente já falou aqui antes, acabam propiciando, né, um aprendizado melhor. Né? Do mesmo jeito que a gente teve envolvimento com as cartas, a gente percebia que a relação entre os jovens, né, que estavam ali por circunstâncias tão distintas, né, de vida, se relacionando e transitando com relação ao uso do português. Um aspecto bem interessante é que, claro, nós usávamos a variedade do português brasileiro, a variedade oficial em Timor, na escola, é o padrão europeu, então nós tínhamos que tomar todo um cuidado com isso também, e procuramos sempre, né, esse tipo de orientação, mas ao mesmo tempo, nós estávamos ali em defesa de uma variedade que começava a nascer, que era a variedade do português timorense. Né? Esse projeto ele acontece em 2004, e ali nós começamos estudos sobre essa variedade do português timorense que vai se acentuando aí ao longo dos anos. Depois, outros projetos vieram em que a gente já percebe, né, e já valida essa questão que é do português pluricêntrico, né, que é todas as modalidades são importantes, todas as variedades têm o mesmo pé de igualdade. Né. Aqui vocês têm um pequeno texto, né, foi uma na despedida já dos alunos, né, você tem uma foto aqui em que nós temos um jovem, que é o nosso monitor, e os alunos timorenses, então nós tínhamos desde crianças até jovens adultos, nós tivemos uma turma nas Forças Armadas do Timor também, porque eles também tinham suas peculiaridades e interesses musicais, né, E é interessante a gente ver, né, a relação que eles têm com o Brasil. Né? A primeira música que nós identificamos de interesse dos timorenses era Pense em Mim, música Pense em Mim, Leandro Leonardo. E aí eles queriam saber sobre Leandro Leonardo, se era Leandro Leonardo uma pessoa só, exatamente, né, então tem todo esse lado. E eles queriam entender depois como é isso de pegar o primeiro avião, né, pegar um avião com destino à felicidade, então a gente tinha que trabalhar esse tipo de coisa também, né, e desse texto aqui, o rapaz, ele vai falar, né, do Zezé de Camargo, Luciano, que eles adoram as músicas, em outros trechos você vai ter referências ao nosso futebol, então eles falam muito, né, dos jogadores de futebol do Brasil, e naquela altura era Roberto Carlos, Ronaldinho, né, e assim por diante. Então, existe essa identidade muito forte, né? Numa das nossas idas para lá, 2013, mais ou menos, num outro projeto, o auge era falar do Neymar. Então, eles mandaram recados para o Neymar, eles mandavam pedidos, né? E coisas desse gênero, né? Mas é muito significativo você pensar que esse texto, por exemplo, foi escrito por um jovem que foi educado em língua indonésia e que depois ele já conseguia se expressar, né,
com essa clareza, né? Eu estou muito saudade porque vocês são amigos meus, eu agradeço vocês porque vocês ensinam língua portuguesa com música. Eu gosto muito música brasileira, Zé de Camargo, Luciano, adoro muito a música deles, né? E assim por diante. Então, é muito gratificante você, ao final de 6 meses, né, ter essa identidade essa declaração de verdadeiro amor mesmo pela língua portuguesa, né? Uma das coisas que eu aprendi em Timor foi valorizar a minha língua, por isso que eu abri minha fala falando sobre o lugar do português, né? Eu encontrei jovens falando de CPLP, falando da importância do contato, né, de Timor com os outros países do mundo para a própria libertação deles. Então, eu comecei a ver uma outra dimensão, né, na língua, né, a língua que liberta também, que ajuda na libertação. Né? Então, a gente aprende muito por esses caminhos aí. Né? E eu acho que aí... vamos passar para o próximo, Pedro, que eu acho que meu tempo vai indo. Fico não querendo ser maçante com vocês. Tem uma questão bem importante, que é a gente pensar que quando a gente fala em línguas, uma das coisas que eu estudo é a questão das políticas de língua, mas a gente não pode esquecer que quando eu falo de uma política de língua, eu não posso deixar de lado as pessoas. São as pessoas que fazem, né, com que a língua seja a língua, com que ela seja uma expressão de um povo, com que ela continue me representando, com que ela mostre a minha identidade. Acho que esse trecho que fica para vocês como uma reflexão do Ondjak mostra bastante essa relação que a gente não pode deixar morrer nem ficar de longe. Toda vez que a gente falar em política de difusão, de promoção da língua, de acordos ortográficos, de movimentos de língua, agora a língua ela é oficial em determinados mecanismos internacionais, a gente pensar que, na verdade, elas são bonitas porque as pessoas é que fazem com que ela seja bonita. E aí, para encerrar, eu vou deixar a voz de um timorense cantando uma das músicas preferidas, né? Quem vai cantar é esse rapaz que aparece em destaque, então ele é um aluno da Faculdade de Letras, da Universidade Nacional de Timor-Leste, que é a nossa parceira. E ele vai cantar, então, para vocês ouvirem um pouquinho do sotaque timorense. Vamos ver se dá, né, Pedro? Eu não vou negar que sou louco por você, tão maluco pra te ver. Eu não vou negar, sem você tudo isso saudade, você traz felicidade. Eu não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de ser. Eu não vou negar, você é a minha doce amada, minha alegria, me conto de fadas, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou a seu pai somado, de alma transparente, um louco alucinado, meio consequente, um caso complicado, deixe entender. É o amor. Regina, eu vejo que você está emocionada. Ah, eu fico. Eu acho que todos estamos, eu acho que você merece, vocês merecem um salva de palmas sempre. Eu acho que esses, exato, eu acho que muito bem, eu realmente também me emociono. Muitos de vocês sabem que para mim português foi uma segunda língua, já que a minha língua original é o italiano, me alfabetizei na Itália, onde eu nasci. Então, para mim, sempre que a gente consegue fazer esses trabalhos pela língua portuguesa, eu vejo ali a Maria Tereza, que já escreveu, que também estava se emocionando. Então, seguimos na poesia, que Carlos José Santos, que também lembrou do meu nome para este grupo, muito obrigada. Seguimos nos emocionando com a primeira mesa, com esta mesa, com a Lenir, a Regina. O Alan poderia talvez nos dar 2 ou 3 países mais curiosos de pessoas presentes aqui, Alan? Só 2 ou 3 países, para depois a gente passar a palavra e o desafio
a Maria Lúcia, que vai precisar nos emocionar com os adultos. Mas diga lá, Alan, dois ou três, países mais curiosos que estão presentes aqui entre as 88 pessoas que estão conosco? Por enquanto a gente tem gente do Suriname aqui, do Peru, da França, do Chile, Uruguai, Argentina. Então, tem bastante gente aqui da América do Sul. Eu vi alguém da Turquia também. Eu acho que eu vi alguém da Turquia. É ótimo. Tem Turquia, tem Itália. Então, vamos puxar. Obrigada, Alan. Vamos puxar, então, agora um pouco mais para a questão também das oportunidades. Além de oportunidades, como a Lenira mostrou, a Regina mostrou, as oportunidades de se trabalhar com adultos. Na Torre de Babel, nós trabalhamos muito com empresas multinacionais e, como já falei, capacitamos brasileiros para ensinar português no Brasil e fora do Brasil. Foram centenas de pessoas capacitadas e centenas de alunos que passaram pela gente nesses 35 anos de existência. Então, a Maria Lúcia, santo de casa não faz milagre, eu sei que você tem a sua apresentação pronta, mas vamos precisar encurtá-la. Nós temos 10 minutos, então, por favor, o mais breve possível, para a gente ainda assim ficar mais 5 minutinhos, se Regina nos permitir a sala, para uma ou outra, talvez, pergunta que o Pedro e o Alan estejam selecionando aí, entre o chororô, as emoções que eu já estou vendo rolar aqui, sempre me emociono, estou chorando, grande Regina, grande orientadora, e assim vai. Maria Lúcia, por favor. Vamos lá, então. Pedro, por favor, né? Realmente, para mim, eu acho que é uma delícia falar, é um prazer estar aqui, e que delícia falar de algo que nos une, né? O nosso idioma. Então, como a Suzana já colocou, Pedro, você pode passar para o próximo, por favor, para a gente, rapidinho. Então, eu trabalho na Torre de Babel. E no Instituto de Idiomas, o que é muito importante, o trabalho que nós fazemos com o português lá, é uma abordagem comunicativa, né? Então, o que, que nós vamos entender? Que além desse conhecimento fonético, fonológico e léxico-gramatical, é necessário que o nosso aluno desenvolva capacidades, né, estratégicas para poder realizar as suas tarefas, né? Sem pensar em nomenclatura ou tradução. E aqui ao lado eu coloquei oralidade e norma culta. Você pode, desculpa, né, Pedro, rapidinho. O que eu quero dizer com essa oralidade e norma culta? É muito interessante a gente lembrar que no trabalho do professor de português como língua estrangeira ou qualquer uma dessas nomenclaturas que a Regina até colocou, nós temos que lembrar que é muito importante o professor saber e trabalhar isso, quando e onde esse aluno pode ser formal e quando e onde ele deve ser mais informal. Então, essa é uma das abordagens importantes do trabalho do português dentro de um instituto de idiomas, dentro da Torre de Babel. Pode ir para o próximo, por favor. E eu não poderia deixar de dizer que é impossível a gente trabalhar essas duas caixas separadamente, né? O aprendizado gramatical e a cultura. Nós vimos também no trabalho que a Lenira colocou, até aquela exposição da foto, a gente entende que há sempre uma ligação, né? Em todas esses tópicos, e a cultura e a gramática e aprendizado de um idioma não podem estar separados, nunca, porque numa simples frase isso já está presente. O próximo, por favor. E para ilustrar um pouco disso também, eu coloco aqui alguns tópicos que apresentam um cunho cultural bem forte. Esse trabalho, vamos lembrar do cuidado que nós temos ao usar o imperativo, né? O brasileiro tem um cuidado, então ele vai, você poderia fazer, seria possível, ou faça isso, por favor, né? O tom de voz. E o que dizer sobre o diminutivo, né? Que nós temos realmente
uma língua onde, ou melhor, o diminutivo é tão usado, né, nesse sentido carinhoso e outros, e outras derivações que aí estão no nosso slide. Eu faço aí uma menção de um livro de gramática do Celso Cunha, o Inglês Sindra, que realmente ele ser um livro de gramática de português contemporâneo, ele usa esses valores, ele faz atenção a esse cunho usando essa palavra valores, valores afetivos, de admiração, enfim. Então, para ilustrar isso que é tão importante. Vamos ao próximo, por favor. As dificuldades que esses alunos têm, e até dizendo um pouco que foi lindo, uma poesia a sala anterior, eles colocaram alguns dos problemas que têm esses imigrantes, e aqui nós estamos trabalhando com expatriados, mas esses expatriados, né, que nós aí, para estabelecer um padrão, vamos dividi-los por anglo-saxônicos, asiáticos e latinos, que aí seria uma maneira mais fácil para esse professor traçar atalhos e como trabalhar com esses alunos, uma vez que a gente entende que está lá escritinho aí no meio do nosso slide, e realmente a tradução, não estamos aqui recriminando ou colocando empecilhos, não pode, não é nada disso, mas porque ela tende a levar a uma triangulação, e isso não é saudável, né? Então, existem sim alguns, principalmente asiáticos, onde essa estrutura gramática precisa ser levada em consideração, com certeza, mas isso mais no trabalho inicial, enfim, e depois realmente é interessante que o professor tenha conhecimento do idioma desse aluno, para que ele possa, então, traçar esses atalhos, fazer esses caminhos mais fáceis para que o aluno absorva esse conteúdo. Por favor, Pedro, vamos rapidinho. E aí, o que eu coloco que acho que é extremamente importante? Maria Lúcia, só uma coisinha, Maria Lúcia. O professor saber... Não tem, Maria Lúcia, não precisa voar, não. Não. A Regina vai aguentar a sala mais uns minutos para a gente. Não, mas aí depois, aí alguma pergunta a gente fala depois, né? Então, olha só, aqui realmente eu vou usar um pouco da emoção, né? Eu vou dizer que ao longo do meu trabalho na Torre de Babel, eu tive 3 mestras, né? Uma delas, lógico, é a Suzana, e eu não vou chorar, a Silvia e a Harumi, né? E a Harumi, a minha grande mestra, assim, de trabalho muito junto, me sempre ensinou de dizer que a gente tem que saber ouvir, ler, ver e sentir o nosso aluno, né? E o que é isso? É você não querer expor ou só colocar aquilo que é importante gramaticalmente ou a programação estabelecida para aquele curso, mas sim como esse aluno absorve e o que ele precisa realmente, né? Então, com isso a gente naturalmente tem que haver a necessidade de dosar essas habilidades, né? Sempre levando em consideração o que é que ele realmente precisa, quais dessas habilidades será necessário no trabalho dele, para que ele possa realizar, né, essas tarefas de rotina, sejam elas profissionais ou sociais, né? E digo que o trabalho real do nosso da Torre de Babel é sempre fazer esse ajuste, né? Que esse aluno entenda o que é estar no Brasil, o que é ser um brasileiro, né? Nós tivemos até uma época um trabalho muito interessante com alunos que eles estavam aqui para aprender o que é ser brasileiro, né? E esse trabalho teve um mérito enorme dos professores envolvidos, porque eles realmente conseguiram fazer com que esses alunos entendessem, né? O que é estar no Brasil, o que é ser brasileiro. Então,
Vamos ao próximo, por favor, Pedro. A Suzana também mencionou que, enfim, nós realizamos capacitações. Essas capacitações, naturalmente, são individuais ou em grupo. São capacitações com profissionais, enfim, às vezes, até mesmo como ela mencionou, diversa, que não vem do português ou que não vem de letras e que aí estão em outros lugares do mundo e querem se tornar professores de português. Então, foi realmente assim, foram inúmeras as experiências relacionadas a esse tipo de profissional, profissionais capacitados nas suas áreas e que precisavam saber qual é o caminho para levar esse trabalho adiante. E eu queria ressaltar que também ao longo desse trabalho pudemos perceber, principalmente, agora não tanto, mas sempre há essa necessidade de um cuidado do capacitador, que há professores ainda, há profissionais que estão querendo, enfim, melhorar e ali se candidatar a novos desafios, mas que tem uma certa, né, assim, barreira ou necessito de ajustes para esse ambiente virtual. Então, é algo que eu digo que seria sempre importante tomar cuidado com o vocabulário a ser utilizado nessas capacitações, né? Isso até é uma dica aos professores que trabalham, né, com esse, nessa vertente, né, de capacitar outros profissionais, que realmente tem que entender isso, porque há, assim, uma distância, às vezes, do mundo virtual, né? Hoje não, nós estamos muito perto desse mundo virtual, ou melhor, é o único que nós estamos agora podendo, é com ele que nós temos que trabalhar, né? Você pode mudar, por favor? Mudar o slide, por favor. Ótimo! Então, aqui a gente vai falar, então, que as aulas hoje, na verdade, são basicamente as aulas que acontecem na Torre de Babel também, e eu acho que com todos os profissionais de português, né? São aulas online, e essas aulas online, tempo real, ou naturalmente, é necessário que o aluno esteja, assim, exposto de uma... É necessário não, o aluno está exposto de uma maneira diferente, né? Então, porque quando você está lá na sua aula pessoal, na sua aula presencial, ele está fora, ele já foi, ele saiu, ele esteve em contato, e hoje esse contato é mais restrito, né? Então, é um novo desafio para o professor, né? Hoje que está trabalhando com o português. Ele precisa criar novos caminhos para tornar essa aula mais interessante, mais desafiadora, né? Então, é uma maneira, às vezes, até de dificuldade, é uma dificuldade que o professor hoje, que está trabalhando com esses alunos, tem. Ele tem que se preocupar, né? Mas nós sabemos o quanto o professor de português é polivalente, né? E o quão sensível ele é, o quanto ele sabe lidar com essas diferenças, né? Porque nós sabemos que o professor de português, ele é um pouquinho de tudo. E nesse ser um pouquinho de tudo, ele precisa trabalhar o tempo inteiro com cada vez mais diferenças, né? Eu me apressei bastante. Por favor, Pedro. Eu queria dizer que, então, essa aqui é uma mensagem que eu pus ao final da nossa apresentação. Você recebe o melhor das pessoas quando dá o melhor de si, né? Então, o meu trabalho na Torre de Babel e o meu trabalho também com os profissionais que trabalham conosco é sempre uma delícia para mim, porque eu aprendo a cada minuto. Está sendo muito difícil estar distante, né? Assim, pessoalmente, mas virtualmente também a gente procura manter esse contato muito, muito de perto. Porque é uma troca sempre, né?
E eu acho que é isso que é a delícia de trabalhar com o português, né, como língua estrangeira. E aí eu coloquei aqui embaixo uma posição do YouTube que o nosso querido amigo vai abrir para a gente agora. Esse... Pedro, antes de você tocar esse vídeo, porque eu queria muito que esse vídeo fosse uma finalização de agradecimento. Legal. Queria, é claro que eu entendo, eu na verdade acabei apressando a Maria Lúcia pelo fator do tempo, apesar de que temos a sala por bastante tempo, mas todo mundo tem seus compromissos. Eu só queria dizer que, além da Torre de Babel, obviamente, hoje em dia, especialmente, existem inúmeros bons institutos de idiomas que também lecionam português, no Brasil, fora do Brasil, e eu sempre incentivo todos esses institutos a divulgar o seu trabalho, cada vez mais divulgar o seu trabalho. Temos muita gente capacitando professores, temos muita gente que trabalha especificamente com o exame de o CELP-BRAS de proficiência em língua portuguesa. Temos um canal fantástico de uma ex-colaboradora minha, uma estagiária minha, como o Pedro, que se chama Brasileirices. É um canal que está no Face, cheio de dicas, cheio de videozinhos, e que existe muito material online. O professor realmente, a Maria Lúcia tem toda a razão, é uma poesia ouvir falar sobre isso, que o professor de língua portuguesa tem que se reinventar, também faz parte das nossas poesias, mas hoje em dia, diferente de 35 anos atrás, quando nós começamos, existe muita coisa já pronta também na internet. Então, deixando de lado a Torre de Babel, que não é tanto o caso aqui, pensar em buscar, em fazer ligações com outros professores no mundo. A Lenira nos trouxe também um exemplo, antes de entrarmos online, de um trabalho que ela faz com um grupo de japoneses, que não são professores, eu não me lembro o nome, daqui a pouco ela fala, ela conversa uma hora por semana, se não me engano, com um grupo de japoneses que quer melhorar o seu português. Então, Lenina já disse qual é, mas o que eu quero dizer é, existem inúmeras redes, não somos só nós que capacitamos, tem muita gente boa no mercado, e eu fico contente que nos depoimentos, alguns depoimentos que eu consegui ler aqui no chat, pessoas tão queridas que fazem trabalhos maravilhosos em Miami, em Nova York, pelo mundo todo, eu tenho muito orgulho de conhecer até pessoalmente, que estão aí na luta, na batalha para a divulgação, Regina, Lenira, da nossa língua. Obrigada, Maria Lúcia. Lenira, o Pedro já... Estudamos Português, é o nome do grupo. É um grupo, então, legal, que se reúne para melhorar o português. É fantástico. E como esse, deve haver tantos e tantos e tantos outros. Busquem, pesquisem, façam contato com a gente. Eu sou super... Quero contribuir para que essa rede aumente cada vez mais. Pedro, o vídeo, por favor, e depois temos tempo para uma perguntinha só ou duas. Se me derem mais 2 minutos, explico-vos o que é que quero dizer com a palavra agradeço. Há uns meses atrás estava eu em Brasília a preparar a aula magna da Universidade de Brasília e vinha-me à cabeça que queria agradecer aos colegas brasileiros tudo o que me têm dado e tem sido muito. E vinha-me à cabeça o Tratado da Gratidão de São Tomás de Aquino. Todos aqui saberão que o Tratado da Gratidão de São Tomás de Aquino tem 3 níveis de gratidão. Um nível mais superficial, um nível intermédio e um nível mais profundo. O nível mais superficial é o nível do reconhecimento intelectual, o nível cerebral, o nível cognitivo do reconhecimento. O segundo nível é o nível do agradecimento, do dar graças a alguém por aquilo que esse alguém fez por nós. E o terceiro nível, mais profundo do agradecimento, é o nível do vínculo, é o nível de sentirmos vinculados e comprometidos com essas pessoas. E de repente descobri uma coisa na qual eu nunca tinha pensado. Que em inglês ou em alemão
se agradece no nível mais superficial da gratidão. Quando se diz thank you ou quando se diz Zu Duncan, estamos a agradecer no plano intelectual. Que na maior parte das outras línguas europeias, quando se agradece, agradece no nível intermediário da gratidão. Quando se diz merci em francês, quer dizer dar uma mercê, dar uma graça. Eu dou-lhe uma mercê, eu estou-lhe grato, dou-lhe uma mercê por aquilo que me trouxe, por aquilo que me deu. Ou gracias em espanhol, ou grazie em italiano. Dou-lhe uma graça por aquilo que me deu e é nesse sentido que eu lhe agradeço, é nesse sentido que eu lhe estou grato. E que só em português, que eu conheça, que eu saiba, é que se agradece com o terceiro nível. O terceiro nível, o nível mais profundo do Tratado da Gratidão. Nós dizemos obrigado. E obrigado quer dizer isso mesmo. Fico-vos obrigado. Fico obrigado perante vós. Fico vinculado perante vós. Fico-vos comprometido a um diálogo, agradecendo-vos o vosso convite, agradecendo-vos a vossa atenção. Fico obrigado, vinculado a continuar este diálogo e a poder contribuir, na medida das minhas possibilidades, para os vossos projetos, para os vossos trabalhos, para as vossas reflexões, para o vosso diálogo. É esse diálogo que quero e é nesse preciso sentido que eu vos digo muito obrigado. É lindo. Muito bem, Maria Lúcia, é lindo. É lindo mesmo, né? É Alan, que não é Alan, é Alan ou Pedro. Graziela, bem-vinda também. Graziela, autora Celpe Brás Sem Segredos, que não está mais à venda, mas grande pessoa preparadora de alunos para prestar um exame Celpe Brás. Aí está também muitos contatos aí para vocês. Obrigada, Graziela, por estar presente. Pedro, Alan... Uma pergunta que você assim, saltou aos olhos dos universitários, por favor. É, a Gisela deixou três perguntas, uma para cada pessoa. É, a primeira para a Lenira. Qual é, na sua opinião e na sua experiência, a diferença fundamental entre português, língua estrangeira, e português, língua de acolhimento? Peraí, peraí, calma. Então, qual é... Obrigada, Ana. A diferença maior entre português, língua estrangeira, ensinar português, língua estrangeira e língua de acolhimento, é isso? Porque cortou. Isso. É, Lenira, é aquela coisa assim, flash, the flash. Eu não sei responder. Eu não sei responder porque eu nunca dei aula de português com língua estrangeira. Eu só dei aula de português com língua de acolhimento. Então, a minha resposta ia ser eu acho que. Tá, na verdade, é sempre ensinar como língua de acolhimento, na minha opinião. Vamos pegar agora este exemplo, nós trabalhamos com executivos, vamos pegar como exemplo, se me permitem, a questão dos estrangeiros, em especial, no nosso caso, de japoneses, cujas famílias voltaram ao Japão de emergência por causa da pandemia. Estão sozinhos no Brasil, aprendendo português em casa, trabalhando com fuso horário louco, estão sozinhos, não podem jogar golfe, não podem ir ao restaurante, não podem encontrar outras pessoas. Se não houver um acolhimento, não tem como ensinar português como língua estrangeira para eles. Então, digo sempre que não devemos, porque não somos psicólogos, mas muitas vezes fazemos esse papel de acolher os estrangeiros, por isso temos uma ficha de avaliação inicial, para saber quais são as necessidades de cada aluno, quais são as suas realidades, se estão com a família, que esportes praticam, etc, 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 para que cada vez mais ensinar língua estrangeira ou segunda língua, como é o caso de quem estuda no Brasil, seja uma língua de acolhimento. Segunda pergunta, Alan. A segunda é para a professora Regina. Como você acha que seria o projeto em Timor nos dias atuais? O que seria diferente e até o que você faria diferente para Gisela também? Pergunta de Sangalo. Pergunta de orientando do coração é duro, né, Gisela? A gente já tentou reeditar esse projeto algumas vezes, vocês podem imaginar que é um projeto muito caro,
né? Porque você precisa deslocar um pessoal para lá e dar condições de vida para essas pessoas lá por um período. Mas a gente já tem uma reescrita desse projeto com músicas atualizadas, e não só músicas, né? Agora também tem uma grande interferência de novelas, das telenovelas, então tem uma série de telenovelas que tem passado lá também. Então, como nós temos um parceiro linguista lá, que é o professor Benjamin Corte Real, que é do Instituto Nacional de Linguística, ele vive atualizando esse corpus na expectativa de que a gente consiga um patrocinador para a gente poder voltar a atuar lá, né? Mas essa via da música, a música, ela de fato é um elemento que acaba sendo a sensibilização maior. Nossa intenção nunca é ensinar gramática da língua portuguesa, mas é sensibilizar as pessoas para a comunicação em língua portuguesa. Tanto que a gente teve um convite para reeditar o projeto em Moçambique, com outras músicas, com outras propostas, mas sempre ligadas a essa questão cultural. Porque a gente não consegue falar de língua sem a gente falar da cultura que nos une, né? A gente vai para Moçambique, a gente come arroz doce, que aprendeu a comer em Portugal, e a gente vai para Timor e a gente come arroz doce de novo. Quer dizer, tem essa coisa da cultura que acaba transitando entre todos nós, né? Então, Giselda, eu estou querendo ir para lá de novo, com você junto comigo, né? E para a gente mexer com essa questão da música e de toda essa sensibilidade, acho que foi o professor Carlos Seabra que colocou lá no começo, a questão do afeto, né? A importância da gente, nesse momento, falar do afeto e falar dessa ligação que é cultural. Eu não posso ignorar, né, que nós temos uma identidade que nos une por essa língua que é igual e é diferente. Né? Que o sotaque é diferente, que as cores mudam um pouco, mas que é a mesma língua. Né? Então, vou voltar para lá e a Suzana vai também, porque ela agora já disse que pode ir também. E vamos todos para Timor. Agora eu posso. Respondi, mas adorei. Vamos, Carlos. Obrigada. Antes de dar a terceira pergunta, que é para Maria Lúcia, e última, eu só queria reforçar algumas coisas. Nós temos outras duas mesas, estão bem divulgadas, né, no nosso Face, em todos os lugares. Nós divulgamos as próximas duas mesas, uma agora às 5:30, certo, Carlos? E a outra às 7:00. Então, por favor, verifiquem, participem, aproveitem. Agradeço todos os comentários, muito legais. E também gostaria que as pessoas que têm um trabalho que diferenciado, que querem fazer contato, tenho recebido aqui algumas mensagens com endereços eletrônicos, vou colocar o meu, Graziella, coloque o seu sobre o CELPE-BRAS, cada uma coloque o que quiser, por favor, o trabalho que faz, aproveite para divulgar o trabalho que faz, escreva o nome do lado CELPE-BRAS, aulas para árabes, aulas para russos, tudo muito diferente, muito diferente. Última pergunta, Maria Lúcia, por favor, Alan. Vamos lá. A última pergunta é da Gisela também, é o seguinte, o professor tem que se reinventar, sem dúvidas. Um aluno deve se reinventar. Você pode repetir porque ficou com o eco, o aluno? Vou repetir novamente, o professor tem que se reinventar, sem dúvida. E os alunos, como o aluno deve se reinventar? Na verdade, eu acho que depende do professor, né? Quem foi que fez a pergunta, por favor? Foi a Giselda também. A Giselda. Então, eu acho que, tá ativa. Giselda, o que eu acho que bom é poder dizer isso, né? Eu acho que é importante, é um caminho de duas mãos, né? O nosso trabalho é um caminho de duas mãos. Então, nós temos que, a todo momento, estar buscando novos caminhos, enfim, saber como tocar esse aluno, né? E não existe assim, eu acho que nós não podemos dizer que há uma receita para que isso aconteça, né? Sentir, é ouvir o aluno e aí você desenvolver realmente o que é importante, né? Não sei, esse é o que eu acho, é o trabalho que a gente tenta fazer sempre, mudar, né? Fazer algo diferente e até eu digo mais que o aluno é que nos ensina e muda. Para mim, isso é toda hora muito forte. É o aluno, o maior professor do professor. Eu acho que o slide que você colocou, muito bem colocado,
Ouvir, ler e sentir nosso aluno como bom professor, e quanto mais você pega a prática de ser um bom professor, se você ouve, lê e sente o seu aluno, você o ajuda a se reinventar. O ajuda a valorizar o que está aprendendo e a ver por que ele está aprendendo. Então, é isso. Mas desculpem por termos demorado um pouco mais. Obrigada, meninas. Vocês moram no meu coração. Muito bem, estou vendo uma quase que uma reclamação aqui do lado, me dizendo que tem gente de todos os estados do Brasil. Eu fui só para o internacional, peço desculpas, Piauí, Maranhão, etc, etc, etc. Claro, claro. Muito obrigada por terem vindo. Obrigada por estarem divulgando o seu trabalho aqui no chat. E aqui já mandei também o meu endereço eletrônico, estou às ordens para colocar vocês em contato uns com os outros, com as palestrantes, e se eu puder ajudar em algo mais, por favor, fiquem à vontade. Boa tarde, obrigada Alan, e obrigada Pedro. Boa tarde. Obrigada a todos. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, gente. Tchau. Obrigada. Que delícia, Suzana. Tava a Mila aí no também. Quanta gente. Tava a Mila, tava a Márcia, a Graziella, tanta gente boa, tanta gente amiga. Que legal. Eu tenho que mencionar também uma presença forte do Mackenzie aqui, muitos alunos do Mackenzie. É mesmo? Mas também vou dar um positivo para cada um. Você ameaçou. Não, quem ameaçou foi o Pedro, não fui eu, não. Ele mentiu. Panhoca, de onde você vem com esse chapéu? Pedro, fala Pedro Panhoca. Pedro Panhoca é do Mackenzie. Olha, tá lindo o seu chapéu. Se muito defende. Ana Éboli. Quando tem microfone, escreve. Quanta gente querida. Quanta gente querida. Maria Tereza. Alejandra bom. Ortiz. Muito legal, muito legal. Jonas Ceará. Muito legal. Não deu para responder todas as mensagens. Pedro, a gente consegue copiar o chat? Acho que não, né? Será? Vou tentar. Se eu não me engano, ele fica salvo na gravação. Ah, na plataforma. A Graziella falou que sim. Então tá. Pode dar voz às pessoas, Pedro. Essas que estão se despedindo. Eliana Éboli. Isso fora as pessoas que eu recebi aqui que não puderam participar. Não conseguiram entrar. Ó, eu vou desmutar todo mundo. Posso aí, fazer uma pergunta? Peraí, a Silvia Burim, não posso deixar a Silvia Burim nossa coautora. Obrigada, Silvia. Diga, Alejandra. Com certeza. Sim, boa tarde. Eu sou da Argentina. Moro na fronteira com o Brasil, aqui em Paso de los Libres, Corrientes. Sim, fronteira com Uruguaiana. Sim. Eu quero fazer uma pergunta. Vocês não têm um livro? Porque estamos por abrir uma academia aqui, em inglês, guarani e português, né? Uhum. O professor de inglês, eles têm um livro que tem trechos de filmes, de, por exemplo, de novelas, com partes da novela no cotidiano, né? Por exemplo, a apresentação de um... chegando no escritório... depois num restaurante. Então, trechos de filme são trechos de filme, sim? Os livros, tem isso. É os vídeos mesmo. Alejandra, você deve saber que eu trabalhei muito tempo em editora, né? Sim. A questão dos direitos autorais, para mim, é uma questão que é sempre muito presente. Então, uma coisa é você usar trechos de vídeo, trecho de novela em suas aulas, agora você usá-los numa publicação que vai ser vendida, é bastante complexo. Você pedir os direitos, se são 5 minutinhos, se são 2, se é 3, essa questão. E eu, claro, como autora também, eu faço questão de respeitar os direitos autorais. Então, eu também não imagino quem teria um orçamento, sinceramente, para comprar os direitos autorais
desse tipo de material, sabe, Alejandra? Eu acredito... Eu também pensei isso, né? Mas no, os livros de inglês, ela mostrou que ela tem essas coisas assim, né? É, deixa eu te explicar, Alejandra. Se você publica um livro de inglês, você vai usar aquele livro de inglês provavelmente no mundo inteiro. Uhum. Então, a tiragem é de milhões de livros. Sim. Por mais que o português esteja bem, você não tem milhões de livros na tiragem, né? Então, é isso, até por isso, uma pequena, assim, mas vou falar, quando a gente fez o Bem-vindo, a gente resolveu fazer um livro do aluno e três cadernos de exercícios mais adequados para os diferentes públicos. Porque você não vai vender, o livro do aluno já vendeu 210 mil cópias, mas você não vai vender, assim, 210 mil cópias para o mundo de inglês é peanuts, não é nada. Né? Uhum. Isso, então, não tem, você não consegue verba para isso. Não há, deveria haver, talvez, por parte do governo. Mas, embora a gente veja que o Instituto Camões, Portugal trabalha muito pela língua portuguesa, eu acho que os meus pares concordam comigo que iniciativas como essa são fantásticas. Agradeço até o Francis, que também está aqui, da Comissão para a Promoção de Conteúdo de Língua Portuguesa da Câmara Brasileira do Livro, estava conosco, porque o Brasil ainda não descobriu, Alejandra, o poder econômico da língua portuguesa. Isso talvez tenha falhado na nossa fala. O poder econômico da língua portuguesa tem que ser reconhecido pelo governo brasileiro. E aí sim, com esses subsídios, é mais fácil. Mas por enquanto nós ainda não... É muito política, né? É muita política tudo. Não, é cair a fichinha. Sim. Não caiu a ficha. Não caiu ainda. Não caiu ainda. Muito obrigada, então. Mas você pode usar. Tem, a Verônica disse que você pode usar trechos. Eu concordo. Você pode usar trechos nas suas aulas. Só não venda esse material para não ter problemas. É a mesma coisa que você pegar... Tem que buscar todos os trechos de monte de filme, monte de novelas, né? Que aí é um trabalho danado, né? É. Aí você está valorizando os editores. Muito bem. Obrigada. É mesmo. É o editor, né? É verdade. Sim. Muito bem. Pedro, por favor, podemos fechar. Obrigada a todos. Um abraço. Obrigada, Maria Lúcia. Obrigada. Tchau. Muito obrigada a todos. Que prazer. Obrigada a vocês, gente. Obrigada, Su. Um beijo enorme. Tchau. Alan, querido, Pedro, sempre.